gente, eu vou ensinar pra vocês como acender essa fogueira aqui. Vou botar na água. Ai, tá bem? Dá uma cervejinha. Abrindo. Tá muito ocupado aqui. Não, ó, eu tô vendo a pra lá, que aqui pra mim é muito Bom, deixa eu acabar aqui a edição que nós. Aí você encaixa naquela parte. Eu coloquei esses diários tudo cruzados aqui, entendeu? Aqui eu tô andando numa cachoeira com a minha família. Viu, ó? Cachoeira bonitona. É muito importante ter supervisão de um adulto para mexer com fogo. Calma, calma. Não. Devagarzinho, vai. Devagar. Bom, tira. Isso aí. Já tá bom. Não, já tá bom. Ok. Tá muito fogaréu. Ai! Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curta, se inscreva e compartilha.